Neste estudo de caso, vamos determinar o centro de massa de um corpo rígido, né, ideal, que está localizado entre os pontos na direção x, menos L sobre 2 e L sobre 2. Então, desenhando aqui, aqui a direção x, aqui a direção y. Então, o corpo rígido, que é uma barra linear, ele está localizado aí entre L sobre 2 e L, até L sobre 2, passando pelo ponto zero aqui, né? Isso aqui é o corpo rígido, em uma dimensão, de tal maneira que o seu comprimento é L. Esse comprimento L é 2 metros, e a massa do ponto material, do corpo rígido, a massa vale 100 kg. Então a gente tem aí esse sistema. Vamos determinar a posição do centro de massa. E a gente vai supor que, veja bem, vamos supor que a distribuição de massa neste corpo é uniforme. Então, distribuição de massa uniforme. Significa que a densidade, né, a densidade desse corpo, né, desse corpo rígido, a densidade a gente sabe que é a relação entre a massa e o volume. Veja bem, nesse caso, a nossa densidade, ela é uma densidade linear. Então a gente vai representar dessa maneira, por uma densidade linear, ela é constante, né? Essa aqui a gente chama de densidade linear. Linear porque é um corpo em uma única direção. E veja, isso é possível. Se as outras dimensões forem tão pequenas, né, em relação a esse tamanho aqui, ó, elas podem ser desprezadas. Esse corpo, ele se torna um corpo de uma única dimensão. Então, nesse caso, aqui é a densidade volumétrica, né? No caso da densidade linear, a relação é entre a massa e o elemento de comprimento, né? Nesse caso, está na direção do eixo x. O elemento de comprimento, que nesse caso está na direção do eixo x. Se estivesse no y, seria y. Se estivesse em z, seria z. Então, nosso volume, quer dizer, nós não temos as três dimensões, nós temos só uma dimensão. Então, veja bem, daqui a gente tira que o elemento de massa, ele é uma densidade constante, uma densidade linear constante, multiplicada pelo elemento de posição. Veja bem, esse aqui é um elemento de posição, né, dx, que tem uma quantidade dm de massa. Então, como esses elementos são constantes, ou seja, se eu pegar um elemento desse mesmo tamanho aqui, ó, ele vai ter a mesma relação de massa sobre comprimento, né? Então, a densidade é constante. O que a gente tem que fazer é somar todos esses elementos, né? A gente soma todos esses elementos. Veja bem, a gente encontra aí a distribuição completa de massa, né? Então, a gente pode começar por aí, né? Se a gente somar, é uma soma infinita, né? Porque são infinitos elementos, aqui são muitos elementos, né? Muitos elementos, né? Então, a gente tem a massa, a distribuição de massa, é a integral de dm. Veja bem, só que o nosso dm, ele é uma densidade constante, então ela sai da integral em dx, né? Então, no lugar de dm, lambda zero dx, ou seja, uma densidade constante linear, e o elemento x, porque o corpo se distribui ao longo do eixo x, né? Então, veja bem, isso aqui de menos L sobre 2 até L sobre 2, né? Menos L sobre 2 até L sobre 2. Bom, a integral de 1 dx é x, né? X de menos L sobre 2 até L sobre 2. Então, isso aqui vai dar λ0
vezes L sobre 2, né? Menos, com esse menos aqui, mais L sobre 2. Então, isso vai dar a nossa massa é lambda 0 vezes L, né? Ou seja, lambda 0 é a massa total sobre o comprimento total. Então, essa conta aqui nos diz o seguinte, nos diz o seguinte que para calcular a densidade linear, basta pegar a massa total e dividir pelo comprimento total, que é L, a gente tem a densidade linear, que é constante. Isso porque a distribuição de massa é uniforme. Isso acontece porque a distribuição de massa é uniforme. Muito bem. Para determinar a posição do centro de massa, né? Nesse caso aqui, coincide com a posição X do centro de massa, só tem a posição do centro de massa, certamente vai estar na direção do eixo X, né? Então a gente tem que pegar esse dividir por esse fator que a gente calculou e integrar a posição, né? Veja bem, integrar as posições X nos elementos de massa, né? Mas a gente já viu que, veja bem, o elemento de massa é dado por esse termo aqui, ó, da densidade. A densidade sai, né? Linear sai. Lá dentro a gente vai ficar com x na direção do eixo x, né? Já vamos colocar a direção aqui fora. Na direção do eixo x. Cada posição x, né? Dx. É o que ficou lá, né? Porque lambda dx é o dm. Então, no lugar que a gente pôs ali. Ok? Veja que de menos L sobre 2 até L sobre 2. Então, deste ponto até esse, a gente vai integrar todos os elementos ao longo desse trecho aí. Veja que a massa essa massa aqui, ó, ela é lambda 0 L, né? Então, lambda 0 simplifica, fica 1 sobre L aqui, né? Então, nossa conta aqui, né? Veja, a posição do centro de massa vai ser 1 sobre L na direção do eixo X, né? 1 sobre L na direção do eixo X. Essa integral aqui, ó. A integral de x dx, que é x ao quadrado sobre 2, né? Veja, quando a gente deriva x ao quadrado sobre 2, o resultado dá x. De onde até onde, né? De menos L sobre 2 até L sobre 2. Ok? Então, veja bem. Quanto que vai dar essa conta aqui, né? Isso aqui vai dar 1 sobre L na direção X. Aqui eu tenho L sobre 2 ao quadrado dividido por 2. Então, vai dar L ao quadrado. 2 ao quadrado dá 4, vezes 2 dá 8. Menos esse termo aqui ao quadrado, que vai dar positivo também. Mesmo fator, só que positivo. Ó. E esse termo menos esse dá zero. Portanto, nossa posição do centro de massa é igual a zero. Ou seja, como a barra está igualmente distribuída em massa e ela está exatamente centrada no zero, então a posição do centro de massa tinha que ser essa mesma. Posição zero aqui, né? E a gente fez isso considerando a barra como um corpo rígido contínuo, né? Um corpo rígido contínuo, e a gente utilizou essas informações. O que facilitou nossa conta foi o fato da distribuição de massa ser igual, ou seja, a densidade, nesse caso linear, ela é igual. Nem sempre isso precisa acontecer. Se a distribuição não for igual, a gente tem que descobrir qual é a função desse termo de densidade em relação às posições, né? Aí, sabendo isso, a gente consegue também fazer a integral. A integral fica um pouco mais chata de resolver, mas é possível, na maior parte dos casos, resolver. Ok? Então, até a próxima!